Olá clientes e amigos do Guarani Alto Peça, sempre trazendo novidades pelos melhores preços. Você que estava em busca do amortecedor traseiro da Dafri Smart, produto original usado em bom estado de conservação, sendo anunciado por R$190. Interessados devem contactar via WhatsApp, prefixo 31, fone 996276566. Abaixo desse vídeo tem um texto de descrição, nele contém o link de vendas e acesso às redes sociais do Guarani Alto Peça.